E aí pessoal do YouTube, aqui quem fala é o Docs, trazendo mais um vídeo. Hoje vamos para mais uma parte de Cavaleiros da Saga de Hades. Bora! Thank you.
Um oponente igual ao mestre? Posso vencer? Não fale comigo desse jeito. Não com tamanho atrevimento. Ok, bora. E ali, Azizion? Vem. Droga. Você quer dissipar a parede? Vem. Mesmo plano. Se enfraquecer. Quando tiver no finalzinho do HP. Posta. Vai. Não. Tá. Com esse pouquinho aí dá pra arriscar o especial. Só que ele segura muito, mano. Ele não quer morrer em paz. Olha só. Ah, vai se ferrar. Sai. Olha aqui. O especial simples também funciona. Olha só. Não segura. Não segura, velho. Não segura. Vamos. Viado. Morreu. Nada pode penetrar meu escudo de dragão. Desbloqueamos o Xion. Então é isso, pessoal. A gente vai se ver no próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, clique em gostei. E fui!